Bom dia, amigos da Top de Linha Bosch Car Service, beleza com vocês? Pessoal, estamos aqui hoje com um i30 2011, tá? É um carro 2.0 gasolina, com uma reclamação de suspensão, tá? O cliente reclamou que o carro tá batendo bastante suspensão quando passa assim em uma pavimentação irregular. E a gente vai estar fazendo o quê? Vamos fazer um teste de rodagem, né? Vamos andar com o veículo, vamos ver se a gente consegue ouvir esse barulho e posteriormente levantar o carro num elevador para fazer uma inspeção visual nessa suspensão, beleza? Vamos fazer um teste de rodagem nele aí agora? Vamos ver se a gente consegue ouvir o barulho? É, pessoal, bastante barulho, não sei se vocês conseguiram pegar na filmagem aí, tá? Olha aí, ó. Bastante barulho sim na parte aqui frontal do veículo, tá? O que nós vamos estar fazendo agora? Vamos levantar esse carro no elevador e vamos aplicar uma inspeção visual minuciosa para a gente poder saber o que é que vai ter que substituir aí, qual é a reparabilidade que essa suspensão está precisando. A gente realmente identificamos o barulho, agora só através de uma inspeção visual e tendo o histórico do cliente, do que já foi feito, para a gente auxiliar o nosso cliente aí numa boa reparação, tá, do veículo. Já tem um elevadorzinho ali esperando o carro, lá. Vamos estar levantando o carro agora e passando para vocês. Pessoal, a gente vai tentar fazer um barulho aqui no pátio da oficina, eu e o Paulo. Vê se vocês conseguem ouvir aí, ó. Tenta chegar próximo à roda ali dentro. Vamos suspender o carro no elevador aí para a gente fazer uma inspeção visual no carro. Veículo já suspendido no elevador, tá? Logo de cara, barulhão grande, pessoal. Olha o que é aí. Paulo já fez a inspeção aqui, ó.
Olha aí, ó. Bieleta, tá? Bieleta fazendo barulho, tá? Vou tentar filmar aqui pra vocês pegarem. Ó. Tá vendo aí, ó? Tá? Então aqui que logo de cara a gente já vai orientar o cliente a substituir essas duas bieletas, tá? Vamos substituir também essas buchas da barra estabilizadora. Olha aí, ó. Como é que elas estão? Vocês estão vendo? Olha aqui, ó. Olha como ela está movimentando, vocês estão vendo? Tá? Olha aí, ó. Então vamos trocar a bucha da barra estabilizadora, as duas bieletas. O Paulo já verificou os pivô, tão bom, tão sem folga, tá? Ele também já fez uma verificação em terminal direção, axial, tá? Os terminais de direção e o axial do carro tá dentro da sua normalidade, beleza? Vou dar uma baixadinha no carro aqui para vocês dar uma olhada no amortecedor. A gente está fazendo uma inspeção visual aqui no amortecedor. Aparentemente ele não tem vazamento, tá? O que nós vamos fazer? Nós vamos trocar esses kits da barra estabilizadora, mas as duas beletas, e vamos fazer um teste de rodagem. Se vocês verem aí, ó, os amortecedores são originais ainda, tá? Então aqui eu vou estar orientando o cliente o quê? Aqui nós não temos uma manutenção corretiva. Se a gente andar e não estiver fazendo barulho, ele vai ter que se programar futuramente e trocar esse amortecedor preventivamente. Se ele quiser trocar agora também, sem problema. E se ele quiser dar uma respirada e trocar daqui uns meses, também pode. Se não estiver fazendo barulho, né? Tá certo que o carro já está com mais de 80 mil quilômetros, tá? E a gente teve até num treinamento de undercar esses dias atrás, aonde os engenheiros falaram que aqui no Brasil, em condições severas, dentro de cidade, um amortecedor chega a trabalhar 2.600 vezes a cada quilômetro rodado, pessoal. Olha só. Então aqui o amortecedor já está no final de vida útil dele. A gente vai orientar o cliente que na próxima revisão ele trocar todos esses amortecedores, tá? O lado de cá, o Paulo também já fez a inspeção, tá? Vocês podem ver aí, ele não tem sinal de vazamento, tá? O cara quer melhorar as condições de direção do carro, estabilidade, né? Melhorar a performance até de controle de estabilidade. Depende muito dos amortecedores, tá? O que o cliente vai estar dando prioridade agora? Ele comprou os pneus novos e a gente vai estar trocando. Vocês estão vendo o perfil desse pneu? É muito baixo, né? E isso deixa o carro mais duro. Ele comprou agora 4 pneus novo original, tá? Esse pneu ainda daria para usar um pouquinho esse aqui, porque vocês estão vendo aqui a marca do TWI. O TWI aqui está bem profundo ainda, né? Bem profundo. Dava para ele rodar mais um tempinho, mas é o que está incomodando. Esse pneu perfil muito baixo, tá? Já está bem machucado, né? Agora a gente já tem pneu aqui que não tem mais condições de rodagem, né? Olha aqui, ó. Esse aqui, ó, pegou alguma coisa. Esse pneu estava na dianteira, né? Esse carro patinou e deve ter pegado alguma coisa, tá? O que nós vamos estar fazendo? Ele vai substituir os 4 pneus, tá? Tá vendo? Esse pneu aqui também patinou, ó. E pegou o ombro externo aqui, a lateral do pneu aqui, ó. Né? Esse aqui pegou aqui e aquele cara lá pegou ali no desenho, né? Então o que a gente vai fazer? 4 pneus novos. Vamos trocar bieleta e bucha da barra. Esse pneuzinho aqui já está com o ombro interno com desgaste irregular, tá? Pelo TWI dava para ele rodar mais ainda, tá vendo? Tem bastante borracha, mas é um pneu perfil muito baixo, tira até o conforto do carro, o carro fica mais duro, tá? E já vamos orientar ele para se programar para trocar esses amortecedores aí. Vamos dar andamento agora no serviço. Já estamos desmontando o carro, né? O carro já está no box. O Paulo já preparou todo o box aí para a gente poder trabalhar com limpeza e organização. Ele vai ter que soltar esse quadro aí para a gente descer, para a gente ter acesso ali às buchas da barra estabilizadora, tá? Então aqui, ó, tá vendo? Essas buchas estão aqui, tá? E aí vai ter que ceder o quadro para a gente poder substituir essas buchas irregular, tá? As peças novas já estão aqui, tá? As duas bieletas e as buchas da barra, tá? Vamos dar andamento aí nessa manutenção da suspensão, vamos ver se vai parar o barulho.
normalizando o barulho, vamos trocar os pneus, fazer alinhamento e balanceamento. Vamos sair passo a passo da reparabilidade desse carro feita corretamente. Bieletas já substituídas, tá? Lado passageiro novo, lado motorista novo, tá? Vocês lembram o forte barulho que estava apresentando nas bieletas, tá? A folga que tinha aqui nas buchas da barra estabilizadora, ó, vocês estão vendo aí, a bucha já é nova também, tá? Já substituímos os dois lados das buchas da barra estabilizadora. O quadro já foi torqueado, tudo certinho, tá? Agora o que nós vamos estar fazendo aí? Vamos descer para a loja 2, lá na avenida, vamos substituir esses pneus, tá? Que o cliente já até comprou os pneus para a gente estar trocando. Vamos fazer a parte de balanceamento de roda, a parte geométrica, né? Alinhamento. E como esse carro aqui tem ESP, controle de estabilidade, nós vamos estar também fazendo o quê? Fazendo o ajuste zero do ângulo de direção, tá? Para ficar tudo conforme manda o fabricante. Não se esqueça desse detalhe. Vai alinhar um carro com ESP, tem que fazer o ajuste zero do ângulo de direção. Bom, as peças já substituídas, tá? Agora a gente vai encaminhar o veículo para nossa loja 2. Vocês vão ver pertinho, 2 quarteirãozinhos, tá? A gente vai para lá agora fazer a troca dos pneus, balanceamento e a parte geométrica. Alinhamento e ajuste zero do ângulo de direção, tá? Vamos embora lá para outra loja? Aqui, pessoal, é pertinho, tá vendo? Uma loja da outra dá 2, 3 quarteirãozinhos. Vou fazer alinhamento agora aí e vamos estar terminando a execução do trabalho desse 30. Legal? Aqui na rampa, né? Os pneus já estão aqui, pessoal, tá? Nós vamos estar desmontando agora aqui os pneus para estar fazendo alinhamento e balanceamento. Uma coisa que eu quero estar mostrando para vocês aí, ó, na hora que a gente vai fazer a montagem, a gente usa essa pasta da Wurth. É uma pasta gel para montagem e desmontagem de pneu, específica para pneu. Nós não usamos vaselina, tá? Não é recomendável usar vaselina, tá? Essa aqui é uma pasta específica fabricada pela Wurth, que é para a gente estar fazendo a montagem dos pneus. A vaselina na roda não é recomendável aplicar, tá? Então a gente tem esse produto aí e a gente passa ele no vão dos pneus quando a gente vai fazer a montagem, tá? Vamos fazer a montagem, o balanceamento e o alinhamento do carro aí, ó. Como eu falei, né, pessoal, antes da gente montar, a gente passa esse produto específico para montagem de pneu, tá? O Paulo tá passando aí o produto na borda aí do pneu, tá? Não é recomendável passar vaselina, tá? Esse é um produto específico para montagem de pneus, tá? Da Wurth. A gente gosta muito desse produto, tá bom? Passa um gel para montagem e desmontagem de pneu, tá? Esse é o procedimento correto. O Paulo já passou aqui na roda, tá?
para a gente poder fazer a montagem com segurança, tá? Foi trocado já o bico, foi colocado um bico novo. São todos procedimentos para a segurança do condutor. Bom, agora a gente está fazendo o quê? O balanceamento, os pneus novos estão aqui, né? A gente já colocou os chumbos aí, você está vendo? Até que não está pegando muito, tá? Ali tá outro chumbo, ó, tá? Só que é o seguinte, a gente vai mostrar aqui pra vocês. A gente vai rodar o pneu. Vou mostrar pra vocês que tá zerado. Só que o que? O condutor pode ter uma sensação de pneu desbalanceado, dependendo da situação que ele estiver andando. Aí, ó, 0, 0, vocês estão vendo aí, ó, tá? Olha essa roda como é que tá aí, pessoal. Tá? Isso aí é a nossa pavimentação linda, tá? Olha só como que essa roda tá empenada. A gente vai orientar o cliente que ele vai ter que estar reformando essas rodas, tá? É um trabalho que a gente não faz, mas isso pode estar o quê? Dando a sensação que o carro tá desbalanceado. Tá aí, ó, o carro tá balanceadinho, tá? Isso é o que acontece aqui muitas vezes quando a gente tá balanceando o pneu. Pedir pro cliente estar reformando essa roda aí. Bom, agora a gente vai estar apertando, tá? A gente já entrou aqui na literatura técnica, ó. Cadê aqui? Parafuso de fixação de roda. Apertar com 110 N, né? Ou 11 kg e 22, tá? O Paulo já calibrou aí o torquímetro. Vamos estar apertando a roda. 11 kg, né? Para a gente não danificar porca, prisioneiro, roda. Perfeitinho. Vamos acabar de torquear as 4 rodas agora e já vamos fazer o alinhamento e o ajuste do volante, tá bom, pessoal? Bom, as duas cambagens tá dentro, tá? Mas se a cambagem estiver fora, tem que trocar o amortecedor. Não pode fazer cambagem no ciborgue, tá? As cambagens bateram, tá? As duas 0,10 negativo, tá? E o alinhamento a gente tá deixando com 0, tá? Olha o alinhamento aí, ó. Tá alinhadinho com 0, beleza? Deixamos ele nominal. Então, cambagem ok. Se a cambagem estivesse fora, teria que trocar os amortecedor. E alinhamento ok. Vamos fazer o ajuste zero de direção e testar o carro. O Paulo já fez o alinhamento, tá? O veículo está instrumentado aí, o equipamento da Bosch ali, tá? Agora nós vamos fazer o ajuste zero de direção, tá? Carro com direção assistida, né? Vamos lá, tô dentro aqui, ó. Suspensão e direção, tá? Primeiro passo, vamos ver código de erros. Nenhum código de erros, legal, vamos voltar. Vamos vir aqui, ó. Adaptações e ajustes, tá? Ajuste zero do sensor de ângulo de volante. Vamos lá. Sistema de segurança, legal, vamos lá. Vamos lá. Motor em marcha lenta, ignição ligada, memória de erros vazia, tensão da bateria pelo menos 11,5 volts, ok? Iniciar com start. Vamos lá, start. Gira o volante para a esquerda e de seguida para a direita até o batente. O Paulo vai virar para a esquerda, de batente a batente. Girou, agora para o outro lado. Legal. Prosseguir, né? Vamos lá. Desligar a ignição. Aguardar pelo menos 15 segundos após a execução. Continuar com prosseguir. Desligar a ignição. Desligar a ignição por 15 segundos. Deu 15 segundos? Então vamos dar aqui prosseguir. Ligar a ignição. Ligou? Prosseguir.
O sensor de ângulo de direção foi novamente inicializado. Legal, pessoal. Foi inicializado, alinhado, prontinho com o comando figurino. Bom, pessoal, vamos lá fazer o teste de rodagem no I30, ver como é que ficou a suspensão dele. Trocamos aqui as buchas da barra estabilizadora e as duas beletas. Vamos ver qual vai ser o comportamento do carro. Vamos fazer um teste de rodagem aí. Passando aqui na mesma rua que quando a gente fez a primeira vez o teste de rodagem, né? Já viram que o comportamento do carro já mudou, já parou o barulho, tá? Vocês viram uma simples beleta e bucha da barra estabilizadora, o barulho forte que dá, né? Então o que que a gente fez? Trocamos as duas beletas, as buchas da barra estabilizadora, normalizou a batida, tá? Às vezes vocês podem ir numa oficina de não muita confiança, os caras condenam tudo, amortecedor, tem que trocar isso, trocar isso. Esse carro futuramente o cliente vai ter que trocar preventivamente, que ele já está vencido, né? É um amortecedor já bem rodadinho, o carro está com 86 mil, o cliente já está ciente que ele vai ter que trocar, tá? Mas não é o barulho, tá? O barulho não era decorrente de origem dos amortecedores. A origem do barulho era as suas beletas e bucha da barra. Como o cliente queria tirar o barulho e botou o pneu novo, o que ele vai estar fazendo agora? Ele vai se programar, se capitalizar e trocar os amortecedores e kits desse carro, que tem que ser original quando for aplicar, tá? Para você não ter dor de cabeça. Então, resolvendo aí o probleminha da batida, de barulho de suspensão, o amortecedor ele vai trocar preventivamente daqui a um tempo. O amortecedor, pessoal, trabalha a cada 1 km 2.600 vezes aqui no Brasil. 2.600 vezes ele se movimenta durante 1 km, tá? Então é muita coisa, né? Então, correto, aí deu 40 mil. Se o cara quer ter a estabilidade do carro correta, se o cara quiser ter o freio funcionando corretamente, interessante é ele trocar com 40 mil. 80 mil já está chegando no limite. Como não está fazendo barulho ainda, eliminamos o barulho, botamos pneus novos. No alinhamento fizemos o ajuste do ângulo de direção, esse é de extrema importância para o controle de estabilidade do carro funcionar perfeitamente, tá bom? E vou estar orientando o cliente. Para a próxima revisão nós trocamos os amortecedores do carro. E esse carro aqui também nós trocamos óleo de câmbio automático, tá? Trocamos o óleo e o filtro. Eu não mostrei para vocês porque o foco desse vídeo seria a suspensão, tá? Para vocês verem que às vezes um barulho muito forte, os caras querem condenar um monte de coisa, é uma simples beleta e bucha da barra estabilizadora. Legal? Só para vocês terem ciência.
Às vezes o amortecedor tá bom, seus kits estão bom, seus outros agregados da suspensão, seus periféricos estão todos legais, os caras querem condenar um monte de coisa, né? Então toma cuidado com esses grandes auto centers ou oficina mecânica que você não tem muita confiança. Leva sempre no seu reparador, aonde o rapaz seja transparente. Te oriente o que é preventivo e o que é corretivo. Só o que é necessário, tá bom? Agora deixa eu correr, que né, tá cheio de carro. Todos esses carros que tá pro lado de fora aqui estão esperando para fazer manutenção, tá? Fora os carros que estão aí no pátio, tá? Graças a Deus a oficina tá cheia. A loja de baixo também está cheia, vocês viram lá. Vamos estar arrepiando aí, vamos ver qual a próxima irregularidade que eu vou estar mostrando aí pra vocês. Espero que esses vídeos estejam ajudando vocês, às vezes, a ter uma ideia do que pode estar acontecendo com você, tá? Às vezes algum caso semelhante que aconteceu na nossa loja pode estar acontecendo com o seu carro, tá bom? E vamos esperar aí o próximo vídeo. Legal, pessoal? Que o Papai do Céu lá de cima abençoe a nós todos. Tenham um bom dia a todos aí, valeu!